E pergunto a vocês, é a pergunta que eu deixo para a gente debater. Na cultura de hoje, nos valores, portanto, que hoje são dominantes, ou pelo menos que são dominantes no trânsito, na mídia, nas conversas, né, nos lugares por onde a gente transita na cultura, são valores, em geral, morais, éticos, ou são valores do tipo ser vencedor, ser uma celebridade, ganhar muito dinheiro, comprar um 4x4 e outro 4x4, ter uma casa com piscina, etc. Dito de outra forma, a probabilidade de termos pequenos caminhos hoje, a maior vergonha de ser traidor à mãe do que ser pobre, ou do que ser não consumidor, como a gente poderia dizer hoje, é algo que a nossa cultura tende a promover ou, pelo contrário, não? A minha resposta, escrevi inclusive todo um livro sobre isso, é não. Vivemos numa cultura que eu chamaria cultura da vaidade, sendo que a vaidade é uma autoestima de si, em geral, vazia. A própria palavra vaidade vem de vazio, por si vazia, certamente não ligada à moral, porque a moral, por definição, é uma coisa séria e profunda, e muito dependente do olhar do outro. Aliás, essa é a diferença entre o vaidoso e o orgulhoso. O orgulhoso se acha ótimo, ninguém mais acha, mas ele continua a se achar ótimo, feliz da vida. Quanto que o vaidoso precisa, de qualquer forma, do olhar do outro, né? Ele precisa subjugar o outro pelo seu olhar. E eu acho que se a gente olhar para muitos dos nossos contemporâneos, para não dizer nós mesmos, nós padecemos frequentemente de vaidade. E sabe quem sabe disso? São os publicitários que nos fazem comprar coisas via coisas do consumo. Vocês podem reparar o quanto, não raramente, as propagandas não cantam as virtudes do objeto a ser comprado, mas as virtudes virtuais possíveis, evidentemente totalmente efêmeras, do comprador. Se vocês repararem, sobretudo com propaganda de carro, que aliás é sempre para homem, porque homem é mais vaidoso ainda que mulher, né? Em geral, compre esse carro para você ser tal coisa. Seu carro funciona, pouco importa, mas como ele é bonito e custa muito, entendeu? Você certamente vai ser. E lá onde eu moro, na Granja Viana, não sei a experiência de vocês, é um número incrível de 4x4. Né? Parece Paris Dakar, passando pela Raposo Tavares o tempo todo. E não se sabe por que essas pessoas têm um carro desse. É tudo asfaltado, raramente tem enchente, né? Não é Texas, tá certo? Mas não, todo mundo tem um 4x4 e já vocês reparam frequentemente com todos os faróis acesos, até o meio-dia, né? Que é para não correr o risco de passar despercebido. Né? Então, não somente como no 4x4, como acende tudo. Tá certo? Interessantemente, só o dono não pode ser visto. Aí, por um outro motivo de medo. Então, são aqueles vidros escuros, né, que você não sabe nem, né? Se tiver um ET lá dentro, ninguém vai aproveitar para tirar foto. Então, aí, no fundo, é isso que eu quero dizer para vocês. Eu acho que nós vivemos numa sociedade que promove mais a vaidade, que coloca valores e que faz com que, provavelmente, muitos de nós, as crianças, vai ter mais vergonha de não ser um vencedor, não ser uma celebridade. Aliás, pergunto a vocês, o que é mais importante hoje, celebridade ou autoridade? Não celebridades. Exemplo de uma pesquisa que eu fiz com adolescentes, portanto, a criança, a pessoa de ensino médio. Me diga uma pessoa que você admire, mas que seja conhecida, evidentemente. Não fosse o tio, eu não vou saber quem é. E 90 não, mas 80 das pessoas citadas são pessoas da mídia. Né? São pessoas da mídia, ou seja, a grande presença dessas pessoas, que inclusive a quem, aliás, a mídia dá 10, que 10 minutos, uma hora inteira para explicar o casamento e depois mais uma hora para explicar porque ele não funcionou, né? A lá Ronaldinho, e 5 minutos para alguma autoridade explicar a teoria de Kant, né? E compará-la com Spinoza, né? 5 minutos. Enfim, nós vivemos uma sociedade. Então, isso é cultura, isso é educação. E eu acabaria dizendo que eu e algumas. Que é uma herança de algumas coisas decididas, nós estamos procurando fazer uma pesquisa, o ano que vem no Instituto de Psicologia, justamente para avaliar o juízo que a comunidade faz, o funcionário, aluno e docente, sobre o convívio, né, sobre a qualidade do convívio, né, que seria até apresentar esses dados depois. Mas é isso que eu queria apresentar para vocês. Obrigado. Eu não posso responder tecnicamente sobre o estudo da psicopatia dos psicopatas, porque eu não é a minha área. Que existem, certamente existem. Os maníacos do parque, lembra? Não, umas pessoas diferenciadas, infelizmente, nesse sentido, e que são cruéis, que gostam do mal pelo mal. Aí até eu não acharia errado patologizar, mas é um número muito pequeno.
Em geral, são eles que aparecem na mídia, mas é um número muito pequeno. Tampouco acho que. Eu não diria que o mal prevalece. Eu diria outra coisa. Eu diria que senso moral, ou seja, senso do dever, senso de justiça, a grande maioria das pessoas tem. Porém, esse senso e os valores associados a eles são mais fracos do que outros. Então, na verdade, o mistério na psicologia moral não é tanto colocar a pessoa dicotomicamente, essa do bem, essa do mal, essa tem. Na verdade, é um contínuo. E muitas pessoas, número esse que eu não poderia, evidentemente, quantificar, têm senso moral, têm senso de justiça, mas, logo, se for para ser justo, será justa. Mas o problema é no conflito entre ser justo e um outro valor. Aí depende da maior vergonha que a pessoa vai ter. Se a pessoa tem mais vergonha de perder um emprego extremamente prestigiado do que enganar um amigo, né? E não, e dizer, não vai ter, não vai ter concurso, bom, aí que vem. Então, eu acho que nós temos hoje, não ausência de senso moral, mas uma fraqueza do senso moral, porque não há nada de militantemente contra ele, mas há militantemente outros valores sendo colocados. E eu sublinharia, porque isso é fácil de ser analisado, um deles que é consumo. Né? Se você pegar o consumo, que os presidentes, ministros fiquem felizes da vida com o aumento do consumo, entendo. Mas não é o consumo em si. Se vocês forem analisar as propagandas na televisão, vocês vão ver como aparece esse consumo, com que valores. Aliás, um bom exemplo disso, ao meu ver, é quase que um exemplo psicopata, entre aspas, agora, que é a propaganda do Pão de Açúcar. Supermercado de gente feliz. Se eles querem dizer com isso que os donos do Pão de Açúcar são pessoas felizes, eu concordo. Então, nada mais é do que obrigado cada vez que você entra aqui, e sobretudo quando você sai, nós ficamos mais felizes ainda. Mas, evidentemente, o recado não é isso. O recado é um recado psicopata, é um esquizofrênico. Né? Você vai com. Como, não faz sentido algum se você pensa bem. Como supermercado de gente feliz? Em geral, inclusive, eles colocam isso na entrada, perto do caixa, nunca. Né? Porque aí seria. Aí seria. E o que tem a relação entre comprar Yakult e papel higiênico em ser feliz? Entendeu? Não há relação alguma, mas a relação lá embaixo, no fundo, é sim associar o ato de consumo à felicidade e felicidade a. Porque no fundo é isso que o Pão de Açúcar quer dizer. Você é uma pessoa feliz porque você está nesse supermercado que é diferenciado dos outros, que é para classe alta. Tá certo, né? Não é, você não é qualquer consumidor. Né? Só vem, isso poderia dizer, supermercado de vencedores, sei lá. Então, entendeu? Então, não sei sobre psicopatia, mas eu acho que não há ausência de senso moral em geral. Um senso moral fraco. Se a gente acrescentar a isto que a escola em geral e a universidade, digo eu, penso eu também, não trabalha essas questões, né? Não trabalha num curso chamado ética isolado e não de maneira transversal, nós temos. Até a explicação da fraqueza. Se há tanto bullying hoje, eu acho porque a escola silencia sobre essas questões, não faz nada. Não se adianta, não estou dizendo voltemos à educação moral e cívica, Deus a tenha. Mas não se trata de reeditar uma velha prática, que nunca deu certo, inclusive, notadamente em função das suas origens ditatoriais, mas silêncio, não.